Au. Caí em cima, mas não matei. Da hora, vida. Matei na paz, sei lá se eu matei na paz, sei lá se contou. Oh God, why? Não. Finalmente. Alguém pega médico? No God! No God, please no! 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 Peguei médico. No! Você tem tesão? Você tem tesão por médico? Tá pegando médico? Você é muito engraçado. Tô no lugar pra cair e eu caí em cima dessa stick. Não! No!
pessoas enganadas. Extra, 13 pessoas enganadas. Ai, me matei. Jesus. Jesus, man. Também. Ai. Matei dois. Jesus. Jesus. Toma no maldito.